Sabe isto? Na vendazinha? Siga lá. Vai para aí para baixo? Ai, caraças. Larga. Como é? Para baixo? Isso. Mas ouviu ainda bem aqui, vamos lá. O resto travou o dedo naquela curva. Agora está todo? Siga. Então era bem misto agora, não? Agora aqui não é foto. Ah, vamos começar. Aqui. Gás, gás! Só um momento sem atatalhos, pá!